Fico feliz em saber que você ainda está viva. Parece que não vamos encontrar seu irmão depois de tudo que houve aqui. Olha, não há mais razão para a gente ficar aqui. Vamos nos separar e procurar por outras pessoas que ainda estão vivas para cair fora daqui logo. Certo. Olha só, mais uma coisa. Pega esse rádio. Assim poderemos manter contato um com o outro. Assim poderemos manter contato um com o outro. Assim poderemos manter contato um com o outro. Mm-hmm.
Thank you.